Dina Jane, Bom dia. como é que você está? Está tudo bem disposto? Tudo com saber? Nós estamos bem dispostos e com saber. Graças a Deus, não é? Hoje é sexta-feira e a gente vai dar uma saída. A gente precisa de fazer algumas coisas. Depois, quando a gente chegar a casa, a gente está a demonstrar. Já fui levar as crianças ali à carrinha para a escola, ali sendo a carrinha para a escola, e uma aqui na caminhoneta para a escola. A tiadora está aqui, cheguei agora mesmo. Um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Um bom dia já a todos e lá vai eu. Ah, que maravilha! Ei, pá, está quentinho, mas está bem sabroso. O melhor fica atrás, que é este pimazinho. Fica sempre colado aqui à volta do. Arranjas uma colherinha, vais rapando. Ai, minhas amigas, a gente vai dar uma volta. Ver se a gente encontra alguma coisinha para começar aí por baixo. Vocês virem que no vídeo de comprinhas que a gente fez, não compramos assim. A gente comprou, mas não deslogamos. Mas nível assim de carnes e tudo, a gente não trouxe. E então a gente vai avançar, porque o mês agora praticamente é que comecei e a gente faz compras sempre a partir do dia 20. Mas chega uma altura do tempo que aquilo vai acabando, o Vai frango, acabando, né? Isso que não eles bota comem, não cabo. é? Vocês viram que a gente compra mais à base de frango? Porque o frango, se a gente for ver, está mais barato Cascagens. que as carnes, sabem? E O frango que então. sai a 4 euros e está logo aquilo. É Sai muito mais natureza barato. carne, porque o mês passado, porque estava a 10 euros, o coelho Estava estava mais muito caro. caro, por causa das carnes que a gente costuma comprar Muito mais caro. baratas. Estava lá de outra vez carne de vaca. Estava lá assim um bocadinho de carne de vaca a 20. É 24 vezes e tal, o A coelho. 20 o quilo. Okay. Está caro. Estava caro. Você vai descobrir aqui Lavas. um vídeo aí um tempo atrás que me mandei pesar um quilo de carne da vazia e pensava que estava pronta para 10, 12 dias. Mas tinha lá vários preços. Mas eu fiz foi confusão. O senhor que estava lá no toalho dizia: ou se eu tomo um quilo e 200, já pronto, não faz mal. Mais 4 ou 5 vezes não me pode ficar comigo assim. Só para um quilo e 200 é melhor. E quando eu vejo um tu para os 30 e tal vezes, eu disse assim, desculpa lá, mas o senhor vai pegar nessa carne. Oh, a carne mais cara é que está aqui, a carne é vazia. A Vamos, é gente bom dinheiro. quer ver agora para o dia 20 tarde da semana que a gente está, se a gente conseguir, não é? Aqui pelo YouTube, vamos dar a ver se a gente tem uma boa coisinha para a gente também comprar um bocadinho de carne para o Natal. Para ver se a gente Comprando assim umas coisinhas e para guardar. fazer tipo um assadinho, também uma carinha guisada que a gente também nunca mais comeu. A gente vai ver se acha depois. Hoje a gente vai ver mais ou menos como está, mas ainda é cedo. Vamos ver o que a senhora está aí para nós, para a É gente ir mais para comendo. fim de mês, vamos a ver. O José depois já de dar algumas saídas. Porque a gente tem um talho aqui em baixo. O talho O Agrocapelense, que isso. é na cooperativa aqui das Da Capelas. cooperativa. Vamos lá, o José de repente essa semana. Não, porque amanhã já é sábado, mas para a semana. Olha, vai lá perguntar como é mais ou menos estão os preços. Vai lá ver e. Eles às vezes fazem promoções boas Mas ali. às vezes fazem promoção, é no dia só. É só naquele dia, A porque gente tem aplicação, a gente tem uma. a aplicação, o grupo lá de. Sim, uma página, Uma que tem uma página que é página do no Facebook, Facebook, dá lá total. que às vezes é partilha até. Vamos lá ver se eles. Se o José vai pessoalmente. Porque a gente quando vai ver, já o coisa acabou. Como é que se diz? A A promoção. promoção. Porque eles voltam no dia. Quem é o bico? Cadê o xixinho? Ainda viste o bico? Xixinho? Eu estava aqui em cima da mesa, tem Espera vindo. aí, não tem nada agora aqui bem à mão. Um momento. Já, o que é que a gente A estava dizendo? gente já achou o pequeno. Já achei. Não, e quem é A Xuxa? Xuxa é isso. Antigamente quiser dar-me o bico, O mas é bico. Xuxa. Então, quando queria os meses, dizia era o bico, era o bico. Ah, Mas então, pronto. pronto.
Mas a Há um palavra outro certa, falar. acho que é A gente estava xuxa. falando disso, das carnes, de vaca e Ah, tudo. vai passar lá Vamos a ver. e quando eles meteram lá com a permissão, que se mesmo naqueles dias quando a gente tiver o dinheirinho, é ver logo da manhã cedo. Que lá abre às 8h30 ou às 8h. Agora, ultimamente, acho que mudou o horário. Agora, acho que já não fecha, senão às 8 da noite. E mesmo para encomendar um bocadinho de figa Aí, de. mesmo assim, comanda um bocadinho de fígado. Se tiver lá no dia, eu compro de vez. Mas se não tiver, A gente está aqui a aí, encomendar. comandar. Comprar umas carinas lá, tudo à qualidade. Assim, um bocadinho Um de bocadinho cada de coisa. tudo. Às vezes sai mais Que barato. disse, ah, isso aqui um dia de hoje, eu tenho cedastro como um cozido. Mas com um pouco de tudo. Uma Frango, mussela. moçela, chouriço, carne de vaca, carne de porco, Um uma bocadinho. orelha, um pé, um É. bocado de entremeada da barriga de porco, aquilo é uma maravilha, batata doce, inhame, batata branca, couve, repolho. O inhame é que a gente não sabe como é que vai Eu ser. não havia comprado agora os inhames de arroz, porque aquilo é, não Não te falta lá. arrependo para outros Não sabores? é? Não é? A gente já Eu já teve. comprei em vários lados, é só para as Infelizmente, por costas. lixo. Mas fica em preços. Eva, se consigo. Eva, se consigo arranjar Vou deixar o de mim já. número do telefone daquele senhor de Das sete cidades. cidades. Não tem aqui ninguém. E na primeira. Tem, mas a senhora mora no Canadá. Assim, das sete cidades. Quem conheceu aqui de São Miguel, que mora aqui, ou mora lá perto, ou mora lá, ou tem familiares lá, nas sete cidades, eu agradecia quem conseguisse arranjar o número de telefone dessa pessoa das sete cidades que vende os inhames. Ah, Que é são para a bons. gente saber. Eu já tive o número desse rapaz, mas eu perdi. Que aquilo está assim comandado, diz isto é para o mês que vem. Isto estava aqui guardado, mas o telemóvel foi para amanhã para formatar de novo. Eu paguei. Pois eu não consegui. Mas eu acho que eu pedi àquele rapaz que tinha-me dado. A gente Que vai ver, se a gente conseguir alguém daqui que tenha o Neymar, eu vou ver se lhe encontro em a lenha. gente. Ele acho que é embarcado para o Canadá, se não me Não engano. sei. Mas não faz mal. Se ele tiver o número ainda, ele Pelo manda-me menos por para matar o mensagem desconsolo. e eu vou lá buscar um Mas se a gente talzinho. faz uma ceia de Natal, Eu não gosto de passar o um Natal sem cozido. inhames. Eu gosto muito de cozido na noite de Natal. Muita gente faz assados, faz perus, mas nós gostamos de um cozido. É Ou isso mesmo. então fazemos um assado com o que tivermos. O cozido Ao que for. é comida igual à outra, embora que fosse para fazer guisado ou assado, mas é mais leve no comer. É, O cozido é cozido. bom, E vá-se o vinho de embora. E azeite, vá-se ai, embora tão ali. bom. Certas caninas de manica de gordura. Vá-se embora. A força da gordura. Vá-se embora. E são pessoas que mais bom cozido. É cozido. É cozido. É cozido. Não Fica mais passa morrinho. disso. Se não for carne velha. A carne fica macienha. A moça, como é que não gosta, está ali a puxar a carne. E ela só esticar, como seja uma câmara de ar de um carro. Eu gosto é trincar e saber que está. Deixa-se gozar. Mas a mais, os meus amigos estão andando todos, eles só me deixam da mão. Mas se não se puder comer carne, come-se papas. Ah, meus amigos, então se a gente vai sair, quando até a gente chegar, é o que a gente encontra, a gente mostra. E relembrando que algumas coisas a Isa fica com metade, mas vocês sabem, e eu faço a outra parte. Eu já sei que a parte assim mais para os frios é para mim. As outras partes assim mais É o que eu para gosto de o explicar muitas cereal, coisas. para algum Tens a razão de detergente. ver. Pois vocês vão me ver. Não é só isso, tem Não, outras sei não. coisas. A gente vai comprar umas coisinhas, então. Até já para vocês. Quando a gente chegar, nós mostramos. Então, minha gente, já chegamos a casa e vamos mostrar aqui, então. O que a gente comprei. Eu vou começar porque Começa por aquela porque eu ponteira. tenho aqui a massa folhada para não ficar por baixo. Eu Mete vou em meter os cima. congelados aqui para Ah, dentro tá do lá. Tá lava-louças. bom. Então começa aqui pela batata frita. Vou. Um saco de Eu já batata tem frita. meses que a gente não Então, compra. moças, não comprei isso. Eu já estou a batata em casa, mas um desenrasco É. mais depressa que está descascando assim. E chega tarde da casa das compras, já vá para o meio-dia e ainda vão fazer almoço para a gente comer. Isso foi 4 vezes e qualquer coisa, não? 4,40 e tal. Pronto. E estes lotes está a 6 euros e tal. Exatamente, 2,5 kg. 2,5 kg. E isso foi 4 e tal também. Estes dois toques de filé.
Foi 4 vezes e tal cada vez. No Pingo Doce. No Pingo Doce. Quem quiser é no Pingo Doce. Passando na casa cheia. Uma coisa rápida, passando para ser na casa cheia. Trouxemos as sujeitas para nós, que é de frango. É, não, só lá que vende isso. Mas não tinha dos sacos grandes. Tinha sacos grandes, era daqueles tu que iam lá de ontem ter. 3, 4 sacos. Ó, oh, na marca Pingo Doce. 99,7, mas cada vez. Massa filhada. Não é massa filhada, é. Para fazer massa... alguma coisinha agora para fim de semana. Ou... o que é para se fazer, ou uma tarta. Ou... é para fazer tarta, não é para fazer mais nada. Ó, oh, promoção na casa cheia. O frango da Seara. 7 euros e 90 e qualquer coisa. Não cheguei a 8 euros. Ó. Oh. 10 quilos. 10 quilos de frango. Dá para 3 vezes. De Pingo Doce, a maionese... estava em promoção, 1,25€. 1,25€. Promoção da semana. Só que é 100. É, light. Tem menos gordura. O garrafa diz lá, é mesmo assim. Só o Arthur é que come. Quanto menos gordura tiver. Oh, isto também o Arthur é que gosta. Isso Alicia, é na casa cheia. Alicia lá, de vez em quando, bota uma nisquinha, mesmo pouco nada. É, isso é menos açúcares. A gente que compensa... pronto, passando na casa cheia também. Trouxe o azeite, óleo alimentar, mas é muito mais barato. É muito mais barato. Qual que seja o azeite de galo. O azeite de galo está a 5 euros e tal, e esse acho que é. A 1,90 e qualquer coisa, 1,30 e qualquer coisa. A gente sabe que não tem a mesma comparação, mas é o que se pode. É azeite, e a gente está aqui sempre mais barato. Que é preciso de ir ao continente. Eu comprei lá as queixas. No Pingo Doce não tinha caído, telefonei para mim e trouxe de lá 6 queijos doces de folha. Isso costumava até 1,45€. Estava a 95 cêntimos. Eu trouxe 6. O tamanho era só o que estava lá. Pingo Doce. Queijo. Estava a 4 vezes e tal. Não tem o preço, 400 gramas. Mas a Isa diz que estava a 4 vezes e tal. Estava a 4 vezes e tal. Isso é para a Alice e para o Arthur. Estava 1,53€. De Danone, esses iogurtes líquidos. Estão aqui esses jeitos magros. Eles estavam em promoção. Oh. Eles gostam. Isso é magro, mas tem aroma. Está com panas para lá. Está visto. Ah, porque em São André, se usa, é com panas para lá. É. Vira assim. Esse é de aroma de morango. Estava a 27 cêntimos, esses 4. E esses 4 também estava a 27 cêntimos, mas é de coco. Olhos são magros, mas tem aroma. 27 cêntimos, cada embalagem ou cada bem? Cada bem. Ah, cada bem. Está barato. Está barato. Já se comprou 60 e tal e 70, cada bem. Olhos são magros, mas tem aroma, por isso não são naturais. Sabem? Oh, Pingo Doce. Trouxe bifens de porco. Estava... estava a 8 euros. Estava a 8 euros o quilo. Foi um quilo. Um quilo e 94 gramas. Fora 8 euros e 82. Eu estava lá na promoção. Estamos aqui a esse bocado de entrecosto. Que estava... estava a 7,49. Ficou para 6,49. Exatamente. O peso dele. 900 e tal gramas. Ficou a 6,31€. É por isso, para fazer umas batatinhas... é, mas é guisado. Pois é. Ó, oh, aqui da casa cheia, trouxemos a 100, que isso é quase o mesmo gosto da laranjada. É. E foi uma laranjada. Uma laranjada. Eu gosto imenso da 100 também. Aqui... o olho, eu não sabia. O olho estava 1,45€. Oh, 1,45€, do Rissol, da marca Rissol. O olho estava também na promoção da semana, que eles fazem sempre um corredor com a promoção da semana. E o Pingo Doce, para quem não sabe, eles fazem um ano aqui nas Capelas que abri. É. Até o Fernando foi trabalhar às 7 horas da manhã, que eles vão ver lá a festa de um ano. Mas acho que é a partir das 5 horas. A partir das 5 horas da tarde. As espigas estava. As picos são 2 euros, as garrafas grandes, são mais barato que os da casa cheia, sem vinagre, curtido. 950 gramas. É. Aqui feijão preto. Só no Pingo Doce é que é cheio. Oh, feijão preto, Pingo Doce. É isto que mantém a comprar, porque se tem mais proteína.
Para você não sei que eu não estava O contigo. preço. Isso é um irritado, não é tão bem? Mas não sei agora. Pronto, mas não faz Agora mal. também não me recordo. Não, acho que não, não, Não sei estava como é isso. um erro. Feijão vermelho. Também da marca Pingo É, da Doce. marca Pingo Deve ser o Doce. para você É o Eras mesmo Pereiras. preço. Não tens Vamos. o papel agora? O papel eu não sei onde é que ele está. Pois é. Caí aqui um papel no chão, mas é metido para o lixo. Mas eu não sei. Oh, isso é Ah, grande bico. sim. Eu estava a 58 cêntimos. Isso é grande bico. Vamos lá, está assim pequena. Só é com. Eu gosto do grande bico, mas eu não cozido assim de Ah. vez em quando com bacalhau. Isso é que está caríssimo. O milho doce está caríssimo. O meu, a latinha de milho, 1,19€. Pronto, Caríssimo. e o marido 19 não entra doce, dá 3 ou 4. Isto aqui é calda de pimenta, não é? É. Calda de pimenta. António Pedro Jorge estava 1,69€. Essa calda de pimenta. E isso é massa de pimentão. Massa de pimentão. Estava baratinho, acho que não chegava 1€. Eu trouxe por causa do José gosta de. Daquelas coisas assim. 10 garrafinhos de sumo de limão. 69 cada vez. Você sabe que a Cêntimos. gente usa sempre limão aqui em casa. Vamos aqui, enfiamos. Eu Estamos pedi aqui. 3 euros, mas Pronto. ela deu-me. 350 gramas foram Ah. 2,66 euros. Fiquei por 2 euros e tal. Estamos aqui, queijo fatiado. Estava a 6 o quilo. Estava 600 e aqui. tal gramas. Dá 4,40 euros. 600 e tal gramas. Se comprares 200, são 500 gramas e são 6 euros. E esse estão mais de 600 gramas e fica 4 É euros. mais barato. Muito mais barato ao quilo. Tudo quanto é ao quilo sai muito mais barato. Vamos aqui agora. 6 latas eu tenho Estava a 66 cêntimos. da marca do Woman de Leme. Estava baratíssimo. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos ver o que é que está aqui. Acho que é Bananas. bananas. Eu me fio continente, a gente tem os saquinhos de rede e esqueci-me de Foi. deixar os saquinhos à Isa. Eu trouxe Pronto. essas assim porque estavam muito, muito verdes. O verde muito escuro as O continente outras. estava muitas maduras demais. Ah, trouxemos aqui que isso sai mais em conta. Isso foi 4 vezes. Isso Mas é traz 12. 12. 12 patês. E a gente costuma comprar 50 e tal, 60 cada latinha. E aqui foi 4 vezes, 12 latinhas, sai muito mais Oh, barato. formato poupança. Bom. Realmente é. Aqui para os gatinhos que me. É porque a Teca, quando a gente vem assim das compras, ela vai logo assim para o pé da gente, Pôs só que pôr cheirar só para que ver cheirar, o que é que a que a gente tem gente ali. costuma trazer sempre um patezinho. E ela já sabe. Mas a gente não tinha, trouxe aquela caixa, estava mais em conta de trazer para cá. Aveia. Estavam a irritar, 1,15€, 1,19€. Um quilo. Um quilo. A gente se Eu comprar gosto aqueles muito sacos de meio disso. quilo é muito mais É caro. muito mais caro. Isso também estava a 4,19€. Não, pronto, ver e dizer não, é o mesmo preço de continente. É. Os cereais para as crianças. Trouxemos aqui. Os ovos é que estava assim, enchi um bocadinho puxadinho. Mas Estava a 5,18€. tinha estes lá de cá. O mesmo preço. Algum preço. Tanto faz o Lars como o XL, estava o mesmo preço. E então eu optei por esses assim. Sal grosso. Um coelho. Mais um quilo de açúcar. A gente tem ali bastante açúcar ainda, mas para não É, tudo faltar, para não faltar. que lá de vez em quando se faz uma única qualquer coisa com açúcar, É. estava aqui. Vamos agora aqui. Maçãs. A maçã estava 1,48€. Já está mais barato, já se comprei 2 euros e tal. Vamos aqui a esses tomates. Os tomates estavam a 2,29€. E os outros estavam quase 4 vezes. Há aqueles dedos que não emagrecem muito. As alfaces, este é pequenino, este tirei Já duas. estou aqui em cima de bom, porque o espaço é pequenino. Ah, Duas alfaces. elas estão miudinhas. E qual é a razão que a gente comprou esse leite assim que está fora de plástico? Que está para mim permissão. Muito mais barato do que o outro. Estava a Trouxemos, sim. 75 É cada 75. E o vez. outro é 79 ou 78. A gente tem para... 3 ou 400 ml cada litro de leite Então não. é muito Dá melhor. quase mais 1 litro. E aqui, vamos à areia para a gatinha. Bom. Areia. E é uma caixinha de água que está aqui. Vocês sabem que a gente compra sempre muita água, principalmente para não dar para o trabalho e as crianças levem para a Para a escola escola. também.
Pronto, minha gente, vocês fiquem por aí. Quando depois mais alguma coisa, eu abro a câmara e mostro. Ok.